Fala, rapaziada do meu canal, tô ligado, hein? Começando mais um vídeo pra vocês aí. Estamos aqui na luta aqui, fazendo entrega aqui, entendeu? Acabei de pegar o kit de proteção que o iFood fornece. É um álcool em gel de 400 ml e 4 máscaras brancas. Então, pra você pegar o kit de proteção, você aceita a corrida normalmente, como se fosse uma corrida, vai aparecer para você lá, distribuição do kit de proteção. Aí você vai lá, clica e você clica e pega a corrida normal. Nesse caso aqui, a minha corrida deu 7h30. 7 aproximadamente uns 4 km de distância. 4, 5 km de distância que eu fui lá pegar. Então eles me pagaram 7h30 para eu ir pegar o kit de proteção. Entendeu? Então, quando aparecer aí no aplicativo de vocês, distribuição do kit de proteção, aí vocês aceitam a corrida. E vai pegar seu kit, que eles te pagam a corrida, dependendo da distância. Bem, eu recebi 7h30 pela distância que eu percorri, entendeu? Isso aí, rapaziada. Terminando aí a quarentena aqui no Rio de Janeiro aqui. Muito movimento na rua já. As lojas do shopping estão abrindo. E só que as portas do